gravar rápido só pra mostrar a chuveira. Tá chovendo! Tá chovendo! Tá chovendo! Tá com a fogueira! Mano, eu tinha esquecido de iniciar o vídeo, mas já tá chovendo! Que isso? Já tá chovendo e isso ainda tá com aqui. Nossa, mas que fogueira, hein? Oxe, bota aí, bota pra fortalecer. E como eu já vou dizendo, já se inscreve no canal e deixa seu like, que aqui são os tigres americanos. Não adianta, pode tá chovendo, mas fica aqui. Até aí, mano. Que eu vou fazer a cor legal de novo. Galera, eu tenho que ir logo, porque tá chovendo aqui, galera. Que merda. Eu tenho que vir logo gravar a fogueira. Ó, encontro de canal. Ó, mano. Galera. Mano, ó, já se inscreve no canal que eu iniciei muito rápido. Deixa no like, galera. Se inscreve no canal. Assiste o notificação para não perder. Que fumaça, mano. Galera, tá fumaçando demais. Galera, hoje a gente vai ter que acabar rápido. Não vai acabar rápido. O meu vídeo. Deixa o meu like, se inscreve no meu canal, por favor. Galera. Qual é o nome do canal? Liz Militão, se inscreva. Passa lá, mano. Passa lá, Liz Militão. É muito bom, mano. Não pode perder. Só tem vídeo aqui. Não pode perder isso, meu papai. Mano, porque tem vídeo lá pintando. Mano, eu tenho que falar rápido. Vai seu celular para aí. Aquela menina, vocês estão vendo, só aquela. E aquele ali é o tigre Ó. americano que vai falar. Opa! Então, mano, essa é a fogueira. Não, fala, galera, como eu ia falar no início do vídeo, mas eu já iniciei da forma mais rápida do mundo. Então, mano, Eu não tinha que fazer a coisa, galera, porque não deu tempo. Porque isso mesmo, meu parceiro. começou a chover e não deu tempo pra eu terminar o vídeo. Então aqui a gente já voltou com a fogueira que você Mano, pode já ver. deixa seu like. Uma fogueirona Olha a aí. fogueirona, meu parceiro. Olha a fogueira, se dá pra ver A aí. gente tava gravando aqui, gente, galera, separada. Aí a gente veio aqui, a gente fez a fogueira junto. Mano, a fogueira Aí a fogueira é muito boa, velho. Mano, Entrou fumaça no meu olho. Isso arde muito. mano, fez! Galera, mano, se inscreva no Diego Leão do Norte, por isso tem vídeo top, galera. não esquece de passar no Anderson Araújo. Galera, eu vou gravar um vídeo soltando bomba de novo, galera. Eu também vou, mano. Também vou. Ó, tá chovendo. Tá chovendo de novo, tá chovendo de novo. Galera, não sei como a gente vai fazer, mas tá chovendo. Ai, meu Deus Tá do esquisito. céu. Galera, eu vou pausar esse vídeo, mas depois a gente continua, quando a chuva parar. Então, Mano, vamos lá em cima. É rápido, mano. É lá, então, quando eu vou... Gente, essa fogueira é prova da água. É, não. galera. Então, mano, quando nós chegar lá, eu volto com vocês. Falou? Mano, nós já tá no caminho aqui, mano. Eu tô descalço, mano. vocês podem ver. Olha, Olha, galera. olha isso. Tem um tronco caído. É muito normal, mas muito normal para a gente. Você não pode bosta aí, pô. Que isso, que isso? Maria. Vamos. Tá com medo não. E aquilo, galera? Que negócio preto. Nossa. Lá. Corre, não corre, não corre! Tá correndo, galera. Nós correu porque esse frouxo, velho, correu, mano. Eu fiquei com medo. Ai, já fica doido. Chegou nossa amiga aqui, o Matheus, que ele tá participando com a gente aqui na fogueirinha. Ele não ajudou a gente a fazer. Matheus, beleza? Matheus. Beleza. Bora lá em cima. Gente, é um bicho. Bora, aí tem coragem, Então, quando nós estivermos lá, nós voltamos com vocês. Falou? Mano, já... Subindo de novo. Ai, eu vi um bicho ali. Não vai correr não. Dessa vez não vai correr não. Já estamos no caminho de novo por causa desses frouxos que correu. Eu corri por causa dele. Eu fui Aqui, ó. Eu parei, foi aqui, ó. Eu parei aqui, ó. parei aqui, mano. Eu parei aqui e falou que viu um bicho lá. Eu não tá dando pra ver nada. Tem que pegar a lanterna. Bora. Tem coragem, Matheus? Vai na frente. Vai na frente, vai. Nada,
É cerca agora? Ó, tem uma galinha ali. Vou pular aqui esse negócio aqui. Minha Nossa Senhora! Que é aquilo? Uai, meu Deus do céu. Berg! Ah, tá cagando. É um bicho! Corre, galera! Ó, Lara chegou com a lanterna para a gente. Me dá aqui a lanterna, me dá aqui. Pronto, agora eu quero ver. A galera vai ver melhor agora. Agora a galera vai ver melhor. Agora ela vai ver melhor. Se tiver alguma coisa, vendo. eu boto pra ver, mano. Ele tem braços! Eu tô vendo! As galinhas ali, mano. Tomou um susto. saco é feia. Olha, cadê? Opa, passou um vulto ali. Aí será que... Opa, seus frouxos. Ó, meu vídeo acabou. Eu não tô Vai, nem com acabou? medo. Tá ouvindo? Eu nem com Ó. medo tô. Opa. Se vier alguma coisa aí, avisa. Ó, tô vendo ali! Tô vendo nada. Parece que não tá tendo nada. Opa, oi? Aquilo, gente! Não é um negócio! Passou uma pessoa assim, ó! Sério, vem ali. Corre, corre. Passou um negócio no meio do mato. Então, mano. Vai ser brincadeira. Eu vi um negócio no mato lá. Eu falei pra vocês que eu vi. Nossa, passou um negócio em cima dos cactos, mano. Hoje eu falei, oxe, vou meter o pé daqui, meu parceiro. Eu não ficar aqui nem cavacatuça. Então, nem cavacatucice mesmo. Então esse foi o vídeo. Ai, bora esquentar os nossos pés. Parece que a gente tá no Bora Polo esquentar os nossos pés aqui. Muito Parece que a bom. gente tá no Polo Norte, gente. Mano, eu vi um negócio lá, hein? Bater, se chegar aos 30 inscritos. Não vai dar, né? Então, esse foi o vídeo. Falou, é nóis e tchau. Eita, deu uma merda aqui, eu vou ter que começar tudo de novo. Ó, eu esqueci de mostrar quem foi. Foi Liz, Militão. Foi Lara. Foi Everton. E foi o cara mal assombrado. É o Matheus. É o Matheus. Então, esse foi o vídeo. E bota os pezinhos na fogueira. Falou!